duvido, mano. Se deixar cair, eu vou levar um peteleco. Cara, vem cá. Nossa, que peteleco amarelo, forte, amarelo. Mano. Não, não vale isso. Vou amarelo. Você quer também, mano? Nossa, mano. Ô, você gasta de assim, ó. Ai, eu não quero cair, eu não quero cair. Se fizesse, você doer menos. Mano, ia ser tipo cartão, mano. Nem existia cartão. É cartão azul. Cadê a bola? Pega a bola lá. Eu quero dar uma bicicleta. Então vai. Se você errar a bicicleta... Peraí. A bola aqui. Vou dar uma bicicleta. Mano. Não. Então dá. Dá a bicicleta. Agui. Mano, agora é sério. Agora vai. E o peteleco ainda tá valendo, tá? Mas parece que você tá toda hora errando. Vai, ó, começando agora. Agora vale. Agora. Calma, vou pegar uma distância, né, também, pelo amor de Deus. Eu vou fazer meu jeito bonito. Vai. Então vai. Ó. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Parece que não foi 14? Não deu. Não, mas você chegou aqui, ó. Valeu, agora foi, ó. É, agora valeu. Chegou que nem percebeu. Eu faço 30. Quê? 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 Se você fizer 30, eu pago 50 flexão. Não vai brincar, não? Vou fazer 30, então. Duvido. 30, duvido? Duvido. Uma, duas, três. Não, bate nele. Não, vou quebrar. Quatro. Bate nele. Não. Vou na bicuda. Esse cabelo aqui. Mano do céu. Parece que curtiu. Eu gostei, Gui. Foi da hora, mano. Não. Rapaziada, seguinte. Hoje, mano, é um vídeo de futebol. Só não derrubar a casa da vizinha, senão moeu. Derrubar a casa da vizinha, pode deixar. Não, não faz isso. Então, seguinte. Credo, você beijou a bola, Bruno. Que nojo. Rapaziada, a gente vai jogar bobinho agora. Vamos ver quem é o mais bobo aqui da casa. Porque quem nunca brincou de bobinho, né? Dá uma segurada aí que eu... Cansou? Eu já cansei, mano. Corri demais. Mas você sabe como que é a regra do primeiro bobo, né? Tem que falar não bobo. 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 Ele ficou com cara de bobo, velho. É, ele é um bobo. Rapaziada, é o seguinte, a gente vai brincar de bobinho aqui agora. A ideia do bobinho é o quê? Um bobo ficar no meio, os amigos ficar no canto, tocando. O bobinho pegar a bola e tocar pra outra pessoa pra ele não ser mais bobo. Isso aí. Certo? Mas tem uma regra também. Se passar debaixo das pernas do bobo, fica mais uma vez. Mais uma rodada. Isso. E se o cara for bobo, ele vai ficar pra sempre, porque ele é bobo, ué. É mesmo. Meu pai amado, Senhor Jesus. Você puxou o seu irmão, viado. Ô Gui, você puxou o seu irmão. Qual que é a azul aí? Quê? Não bobo. Não bobo. Ó, Ti. O último a falar não bobo, não vai ser mais bobo. Não bobo. Não bobo. Ah, o Gui perdeu de novo, viado. Ah, Gui, você é bobinho. Vai lá. Vamos comer esse negócio que alguém quer, mano. Tá, vai pegando. Ó. O Thiago vai comer esse negócio. Eu vou pegar uma GoPro pra ficar muito mais legal de você assistir. Então é isso. Eu sou. Agora tá valendo. Um, dois, três. Não bobo. Não bobo. Quê? Vai. Tava valendo já o Gui. É pra mim tava o Gui. Era o Gui, mas eu sei. Não, mas não vou com o torco agora. Tá bom. Ah, não vai com a mão? Vai, galera. A bola tá comigo, valendo. Mano, quem nunca brincou de bobinho na vida? Ai, meu Deus. Boa! Ixi, caramba. Muito rápido demais. Ô, Gui, e esse bobinho aí, você não vai vir? Opa, relei na bola. Não, não bola. É relar, tem que... Tem que pegar. Ah, não! Quer saber? Vou pegar a bola. Então vem. Fica um gol! Que bobo infinito. Que bobo infinito. Vai! Ai! Eu tô descalço, né? Não consigo correr. O bobo não vai pegar a bola nunca, velho. Vamos. Ai, não! Opa! Ô louco, Bruno, você jogou na fogueira. Mano, mas vai lá, que eu vou. Mano, eu sou bobinho. Opa! Pegou na mão, mas não valeu, você chutou. Ah, sai daqui, Bruno, rolinho em mim não. Vai pra mim. Ah, você sobe. Vamos pegar. Vem. Vai, vou dar um flash já, vai. Não!
Vai, Leonardo! Vai, Leonardo! Vai, Léo! Ah, não, olha, olha, não é ruim, mano. Quê? Não é ruim. Oh, perdeu! Perdeu! Perdeu meu dedo, chegou meu dedo. Vou ficar uns piscos, jogou meu dedo. Vem, Thiago, vem, Thiago! Vem! Vou completar! Completou! Mais um bobo, mais um bobo! Vai, Thiago! Ah, perdi. Tem mais um bobo, tem mais um bobo. Passou debaixo das pernas. Vem que eu já tomo lá debaixo das pernas. Vem, Guilherme, vamos brigar. Vem, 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 Mimiti. Vem, Mimiti. Vem, Mimiti, só assim. Nossa, mal passou, hein? Perdeu! Valendo, que foi tirar a camisa? Quem é o bobo? É o Léo? Não sei, Bruno. Fala se é roubão ou mentiroso. Vem, Bruno, vem. Ele tem sim problema nesse joelho. Ah, filma, filma aqui, oh, desgrama. É ruim, mas eu vou filmar. Nossa. Fudeu, fudeu, não tem o que fazer. Oh, ele tem, não, é sério, oh, é sério, galera, é sério. Não é brincadeira, velho. Calma, calma. Mano, calma. Não é brincadeira. Calma. Eu juro por Deus. Calma, calma. Eu juro. Calma, mano, para de se mexer, caramba. Quanto mais parado você ficar, melhor. Oh. Aê, relaxa. Calma, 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 calma. Calma. Ele já tem problema nesse joelho. É, mas ele não pode jogar bola, ele sabe. É a mesma coisa, eu não posso andar de BMX e ando de BMX, gira, mano. Ele sabe, mano, ele sabe. Nossa, mano, que bosta. Ó, oh, Renan! Renan! Pega esse celular, pega esse celular. Ah, ele vai ter que parar agora, não adianta, tem que parar. Renan! Vou parar as câmeras aqui, tá, nego? Parou tudo, para aí. Nossa, mano, que bosta, nego. Vai por mim. Nossa, logo o joelho que você machucou. Nossa. Isso que tá com a tala, mano. Mano, ele se machucou. Machucou aqui, ó. Zou machucou, o joelho. Zoou o joelho. Dói, hein? Não, é sério mesmo. SS? É o joelho dele. É. Vamos, Léo, chamar alguma coisa. Pega gelo. Você escutou? Deixa eu pegar gelo. Renan! Renan! Você consegue esticar o pé? Renan? Não. Eu consigo, mas vai doer pra caramba. Nem tenta, nem tenta. Mano do céu, que dor, velho. Vixe. Não, você tem que tentar, mano. Dá uma levantadinha. Aí, pronto. Mano, daqui a pouco vai passar, mano. Mano, eu te juro, daqui a pouco já dá até pra jogar bola, viado. Ô, ele torceu o joelho aqui, ô, Renan. Aqui. Dói muito na hora, mano. Dói muito. Nossa, mano. Tá só o pó. Você não tem noção, viado. É pior que arrancar o tampão do dedo, mano. Rapaz, se fosse tivesse morrendo aqui, ele morreria. Nossa, porque ele eu ele sei. Chegou assim, ó. Ai, meu Deus, arrancou a perna. Não, e ele veio assim, ó. A perna dele aqui na minha mão. Dá o gelo. Acho que o joelho. Acho que o joelho. Deixa um pouco o gelo. Faz isso aí, Léo. É o joelho machucado, mano. Me liga daqui uns 5 minutos. O menino que da casa se machucou aqui, né? Tá dando apoio aqui pra ele. Fechou? Falou. Não, ele lascou, hein, nego? Mas pode investir na previdência privada, 2 milhões. Não, fala pra ele que é 3, que eu vou dar 1 milhão também. É 3 e 2, eu vou dar 2 reais. Senta ali, Léo. Pega um banquinho lá pra ele, nego. Já, o Léo é machucado assim, ó, desde a da lenda do... Qual que é o nome daquela lenda lá, Léo? Senta aí, Léo. Léo. Senta aqui, Léo. Levanta ele aí, menino, devagar. Vai, levanta ele aí. Vê se ele quer. Não, quer levantar? Acho que tá filho aí, mano. É? Aí, ó, escora aí, ó. Escora aí, mano. Mano do céu, escorreguei na grama. Ó, eu já vi futebol, os caras, mesmo com essa lesão, os caras seguram aqui e ficam chacoalhando o pé assim, ó. Mas é claro. Putz, só assim. É. Então, nego, dá uma segurada aí. A gente, eu vou ver o que aconteceu aqui no joelho. Não é brincadeira mesmo, é sério, de verdade. Eu escorreguei, o tornozelo saiu. Bom, gente, passou um tempinho. Pra quem não sabe, eu tenho problema nesse joelho aqui, eu machuquei jogando bola. Tirando pegou um pouquinho de gelo, coloquei aqui embaixo. E eu uso até esse protetor de joelho pra ele não sair do lugar, ele não pode movimentar, sabe? E eu não sei o que aconteceu, eu acho que eu escorreguei na grama. Molhado. E na hora que eu escorreguei assim, eu forcei demais o joelho. Tá meio úmido também, porque choveu. Mano do céu, velho. Mano, ele veio um susto, velho. Mano, é de verdade, tipo assim, agora até parou um pouco a dor, mas na hora que sai do lugar e volta, é uma dor, mano, eu muito. Eu tô confundindo você com a grama. Nossa, não dá demais, sério. Muito, muito, muito. Tipo, na hora que sai e volta. Sobe a maca aqui, ó. Trouxe uma maca pra mim, Rê?
Vem. Misericórdia. Eu não quero subir nessa maca. Eu não quero subir nessa maca aí, não, Rê. Obrigado, mano. Obrigado. Eu não quero, não. Não quero, não. Coloca a bunda aqui, ó. Ah, nem meu amigo, ó. Eu falo, galera, eu conheço, não. 90% é drama, mano. Não é, mano. Ô, louco, né? Você sabe que o joelho nunca foi. É verdade. Mas não era esquerdo, viado? Direito? É esquerdo mesmo. Mano, essa mancada é o que eu falo. Na hora que eu caio, dói muito. Aí eu manco, se eu tiver com o corpo quente, até eu consigo jogar a bola de novo. Mas depois dói pra caramba. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Já era um tarde, né? Ia jogar. É, né? Ia fazer até um timinho agora. Ah, tenta descansar. Cara. Se você descansar... É, eu vou descansar um pouquinho. Se eu melhorar, nós vamos fazer um time. Pode ser? Aí eu jogo... Viado, se você quiser, sinceramente mesmo, eu jogo com o seu time. Que daí você ganha. Tipo, não, você não precisa fazer nada quando tu derrota no seu time. Derrota na certa esse jogo. Valeu, nego. Uh-huh. Vou acabar o vídeo aqui. Rapaziada, às vezes alguém pode estar achando que é brincadeira isso aqui que eu tenho aqui no joelho, mas não é. A Tirene acabou de vir, né, Tirene? Foi na farmácia pra mim, comprou esse... Como chama isso aqui? Isso aí é gelol. Massa gelol. É tipo um gelol, sabe, pra dor? Então ela comprou esse e ela comprou esse negócio aqui também, ó. Que é esse negócio pra dor, pode ver que meu joelho tá muito inchadão, ó. Tipo, não é de brincadeira, é verdade. O meu joelho, eu tenho um problema nele, e é por isso que eu uso essa joelheira aqui, ó. Mas eu acho que eu escorreguei, né, Tirando? Você viu? Foi feio. Foi, né? Tipo, não é brincadeira. Mano. Daí, Titi. Vai dando volta aí, tá? É. Mano, eu vou colocar só mais um aqui, ó. E já era. Eu vou colocar a joelheira pra segurar tudo isso aqui. E, médico, mano, viu? Vou melhorar. Mano, se vocês gostaram do vídeo, do bobinho, eu trago mais pro canal. Eu tava pensando em montar um campinho de futebol aqui em casa, tá ligado? Comprar golzinho e tudo mais. Eu não vou parar de jogar bola, mas eu vou tentar cuidar mais do meu joelho. É, assim que essa pandemia tudo parar, eu vou ir atrás de um médico que cuida de joelho pra ver o que eu tenho no meu joelho, que até hoje eu não sei. Eu sei que eu, tipo... Ele desloca enquanto eu faço alguma coisa mais forte, sabe? Tipo, se eu faço alguma coisa, um exercício mais pesado, ele pode sim, às vezes, sair do lugar e voltar, hein? Eu não quero mais isso. Mas pra essa pandemia acabar, pra eu poder cuidar do meu joelho. E, mano, eu não vou parar de jogar bola. Eu vou sempre jogar bola, porque eu gosto muito de jogar bola. Então, mano, é isso. Eu vou jogar bola sempre que eu conseguir jogar. E se meu joelho, porventura, doer, eu paro e continuo no outro dia, mano. Porque só assim, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, mano, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou.